tá filmando. Ah, isso foi na americana. Legal. Oi, bom dia. Olá. Oi, tudo bom? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Pode deixar aqui as coisas? Oi, pessoal. Pessoal, vai todo mundo pronto pra chamada. Thiago, presente. Thalita. Eu tô aqui, mas pode me chamar de Tata. Ah, não. Marta. Ei, mãe, não, fica calma, o barco é seguro. Então tá bom. Mãe, faz assim, o barco tá saindo, depois eu te ligo, tá bom? Essa é a Marta. Ela liga umas 15 vezes por dia pra mãe dela, mas é uma pessoa muito legal. João Paulo. Chamou pelo nome porque tá bravo, hein? Ai, JP, JP. Não é todo dia que a gente tá na Amazônia, a gente precisa, sei lá, dar um toque em casa, né? É, tá certo. Eu não vejo a hora de desbravar a floresta, vai ser muito legal. Ai, menos, Thiago, desbravar. A gente só vai conhecer a casa da avó da Tata. Mas até lá, muito agito vai rolar. É, também. Promete. Desliga esse negócio que eu não aguento mais também. Eu também. Tá filmando ali, JP? Tô, mas eles já estão indo. Ah. E quanto tempo você não vê sua avó, Tata? Faz uns 6 anos já. Eu vou pegar uma foto dela pra vocês verem. Olha, gente, essa aqui é minha avó. Ai, que bonitinha. E qual é o nome dela? Pode chamar ela de Dona Diva. Dona Diva? Dona Diva é apelido, né? É, que ela não gosta do nome dela. E qual que é o nome dela? É Divelina. Não é pra rir, não. Tenho saudade da minha avó, sabia? Parece que o tempo anda mole. Mais saudade a gente tem. É, mole tô eu. Se der, é uma sauna. É, também calor, mais água igual a vapor, né? Ah, igual a mosquito também. Mas você tá na floresta amazônica e não quer passar calor? A gente tá na Lima do Equador. Eu não quero passar calor. Olha o bilhetinho na mão, por favor. Ok. Que boa viagem, viu? Isso. Bilhetinho, obrigado. Boa viagem. Obrigado. Ah, vocês que vieram conhecer a Amazônia. Se precisarem de alguma coisa, pode contar comigo, tá bom? Tá bom. Meu nome é Irani e eu trabalho aqui no bar. Você é comandante, então? Não, eu só ajudo durante a viagem. Eu sou até guia turística. Ah, então é você que vai mostrar os mistérios da Amazônia. Menino. Nem se você vivesse 100 anos aqui, dava pra você descobrir os mistérios dessa imensidão. Ah. É, minha avó sempre fala isso. Ficar olhando pra esse mundão de água e mato, sossega o pensamento. Sossega mesmo. Eu, particularmente, já estou mais sossegada. Já passou repelente, já tá tudo bem. Chove muito por aqui? Chove muito no verão. Na região norte, nós só temos 2 estações por ano. É o inverno seco e o verão chuvoso. A gente vai conseguir ver o encontro das águas antes da chuva? Ah, vai sim. Ele não tá muito longe daqui, não. É o encontro do Rio Negro com os Solimões, né? É um espetáculo lindo de se ver. É quando as águas negras do Rio Negro se misturam com as águas barrentas do Rio Solimões e formam o Rio Amazonas. O maior rio do planeta, né? Isso. Elas correm um tempão juntas e depois se misturam. Aí vocês vão ver. Só pela cor. Ai, que legal. Vou ficar ligada pra não perder. Ah, minha câmera também. De olho, viu? Com um tiquinho de sorte, dá pra ver um bando de boto no encontro das águas. Porque aí tem muitos cardumes de peixe. Atrai o boto. Ai, boto é um dos bichinhos fofinhos. Tomara que a gente esteja no nosso dia de sorte. É, e se tiver a lua cheia, melhor ainda. É, porque a luz da lua ajuda a ver o boto de noite. Não, porque em noite de lua cheia, o boto vira um cara bonitão e chaveca você. Ou vira um lobisomem. Vai explicar pra mãe dela depois que foi o boto. E o boto da lenda é danado, viu? Ele arruma cada confusão. Tipo o quê? E dizem que ele aparece transformado como um rapaz todo bonitão, arrumadinho, sempre usando um chapéu. Eu não vou reclamar se aparecer um desse pra mim. E ele vem todo sorridente, ele é um cavalheiro, viu? É que nem eu disse, é um chavequeiro. Mas e aí, Irani? E aí? E aí ele conquista e encanta a primeira jovem que ele encontra. A leva pro fundo do rio. Ai, não precisa dar detalhe, né? E a gente, leva olha o boto. Ah, ah, pegou um peixe. Lindo. Pegou um peixe. Sei. Mas, Irani, eles são pescadores? São. Estão levando peixe pra comunidade ribeirinha. Esse aqui é a piramutaba. Nossa, que grande. É. E além do consumo próprio, eles vendem peixe pros frigoríficos e pros feirantes da região também. Nossa, e com tanto rio não vai faltar peixe, né? Pior que vai, se não pescarem no tempo certo. Ou seja, não pode pescar o peixe antes dele ficar adulto, né? É, as pessoas não respeitam o crescimento do peixe, aí não pode. Nossa, eu fico revoltada, não dá pra acreditar nisso. Pescar a piramutaba. Mostra aqui a dourada pra gente. Olha só. Nossa, enorme. Então, pescar a piramutaba e pescar a dourada.
quando elas ainda estão novinhas, impede o crescimento delas. E aí elas não vão desovar, e aí vai diminuir os filhotes, e aí a gente não vai ter peixe, não vai ter filhotes, e tudo vai diminuir. É, daí vai faltar peixe. Esses dois tipos de bagres viajam longe, eles vão até o Peru. Nossa, nossa. Sério? Sério. Por isso são conhecidos como bagres migradores. É, migrador, que nasce e reproduz em lugares diferentes no rio. É, ele faz a desova nas cabeceiras dos afluentes do rio Amazonas. Ah, é por isso que eles viram presa fácil dos pescadores. Se continuarem pescando assim de montão e sem cuidado, aí... Ah, não é só isso. Se construírem hidrelétricas por onde eles passam, essa fonte de renda que é tão importante pro povo daqui, vai acabar. E eu vou registrar... Nós estamos no Igapó. Nossa, é muito lindo. Ainda bem que vocês colocaram calças compridas e camisas de manga. Mas a minha avó sempre fala que precisa usar roupa de manga comprida por causa dos insetos. Agora, eu tô impressionado com o tamanho dessas árvores gigantes. Olha isso. A gente podia gravar um filme de ficção aqui, né? Que todas as pessoas são do tamanho de formiguinhas. É, daí depois vem um tamanduá gigante e pega a gente. É, mas tem árvore que chega a 20 metros de altura. Gente, mas com uma sombra desse tamanho, acho que vai ter que ser um filme de suspense, né? A água aqui fica um tempo parada depois das enchentes dos grandes rios. Ah, então a vegetação ela se adaptou ao terreno alagado, não é? Isso. É, mas aí depois vem a vazante e ó. Opa! Por adrenalina. É emoção sem furo. É, João Paulo, nem me fala em furo, hein? Ah, não se preocupe, o igarapé não é fundo, não. O que é o igarapé? O igarapé eu sei, ele vem do tupi, significa caminho da água. Falou bonito, Tata. Os igarapés correm por dentro da mata, eles são as nossas estradas. E só dá pra vir de canoa, né? É, canoa e pequenas embarcações também. É por eles que a gente transporta pessoas, coisas. E também se comunica com os moradores das regiões. Ah, então visitar o vizinho só de barquinho. É, barquinho sem furos, né? Aqui vocês vão ver plantas que adoram viver na água. É, a Vitória Régia, né? Nossa, como é que você matou na hora que era a Vitória Régia? Uma boa aula de ciências a gente nunca esquece. É. Na mosca. Eu até lembro de uma lenda que a professora contou. Ah, se foi igual a que nós contamos aqui, deve ser linda. É a da indiazinha que queria virar estrela. Parece alguém que eu conheço. Ela acreditava que a lua ia um dia levar ela pro céu. Uma noite ela ficou debruçada na beira do rio, olhando o reflexo da lua. Isso não vai acabar bem. E ela ficou hipnotizada pela imagem da lua e tibum, caiu na água e sumiu no rio. Caramba! Mas a lua transformou ela em estrela. É por isso que a Vitória Régia é conhecida como a Estrela das Águas. É. Ai, que legal. Sabe que toda vez que eu ouço essas lendas, eu fico lembrando da minha avó. Ah, mas uma lenda nunca morre. Não é, mesmo, é, né? E ainda bem que a sua avó tá aí. Cuidado com a cola. Mais fofo. É grande? Era assim. Assim? Olha aqui. Bem-vindos ao coração da maior floresta da Terra. Caramba, eu vou fazer um documentário sobre isso, tá muito legal. Gente, se eu contar pra minha mãe, ela nem vai acreditar. É, já tô me sentindo o próprio Tarzan. Gente, esqueci minha bússola no barco. Relaxa, Marta, porque se a gente ficar perdido aqui, a gente tem açaí e banana pra comer pro resto da vida. É? E por falar em açaí, olha ali, tem açaí na origem. Ai, olha, essa fruta é uma celebridade, gente. É assim. A gente come açaí, a gente bebe açaí e a gente passa açaí no corpo também. No corpo? Sim, é porque a polpa da fruta é utilizada na indústria de cosméticos. Nossa, e com a semente dá pra fazer artesanato também. Ah, com certeza. A semente e a fibra da folha também. Nossa. O povo daqui sabe usar muito bem tudo que a natureza dá. Sim, do bagaço nós fazemos até adubo. Nossa, então se aproveita tudo mesmo. Muito. Com certeza. Vamos pra lá que eu quero fazer umas olha, imagens. Tá cheio de... Uau, eu preciso contar pra vocês. A minha avó falou que vai me dar umas plantas medicinais pra levar pra casa. Olha Caramba. Só. É mesmo? É. Ah, uma que você não pode deixar de levar é a copaíba. É essa daqui, né? Uhum. O óleo da copaíba é uma beleza pra infecção, pra cicatrizar ferimentos, pra doenças da pele. Copaíba, sorria, você está sendo filmado. Uhum.
não vai faltar óleo de copaíba na minha farmacinha particular. Ah, tem outra que não pode faltar, hein? É uma árvore muito especial. É a carapanaúba. Cara, o quê? Carapanaúba. Vamos lá ver? Vamos conhecer. Vamos lá, que eu quero comer o steak dela também. Vamos lá? Por aqui, gente. Seu documentário. A gente já tá quase perto, hein? Essa aqui é a árvore que eu falei pra vocês, olha. Essa aqui é a carapanaúba. Ah, carapanaúba. Como? Carapanaúba, Thiago. Parece nome de guerra. Carapanaúba. Gente, ela é muito linda, né? É, e com a casca dela nós fazemos chá pro fígado e pros rins. Nossa, e é amargo? É bastante amargo. Uhum. Ah, o chá também é indicado para má digestão e para gastrite. Oh. Falando em amargo, me deu uma vontade de comer um docinho. Oba, então vamos fazer um lanchinho. Oh, que delícia. O que você tem aí? Nossa! Só quero saber se vocês vão adivinhar o sabor do recheio. Cupuaçu. Nossa, sim. É uma delícia. É muito bom. O cupuaçu é da região. Toda vez que minha mãe vem pra cá, ela leva um monte de bombom de cupuaçu pra todo mundo. Nossa, muito bom. Gente, suco de cupuaçu é uma delícia. É muita também. Variedade que tem nessa floresta. Diversidade, né? Marta, diversidade. Diversidade. Sério, ali tem razão, né? Nem vivendo 100 anos pra conhecer todos os mistérios daqui. Ué, pior é que a gente só vai chegar na vila da minha avó amanhã cedo. Eu queria dormir pra passar mais rápido. Também, sabia? Oi, Rani. Oi, meninas. Você tá uma moleza? A gente pode ir pro quarto já? Quarto? É. Ah, claro. Vamos então? Tá, JP, Thiago, vamos dormir? Não. A gente tá subindo. Já tem estrela no céu. Ai, ah, que lindo. É. Nossa, o céu tá... Ó, esse é o quarto, viu? Aqui tem quatro camas pra vocês. Eu nunca imaginei que eu ia dormir numa rede. É isso que eu chamo de verdadeiro programa de índio. Olha, eu até aceito o colchão no chão, mas rede? Marta, é uma noite só, relaxa que vai dar tudo certo, tá bom? Isso é muito legal. Vou ficar com essa aqui, pra gente. Pode escolher. Tata! Tata! O que foi? Hoje é noite de lua cheia, né? Sim, agora me deixa dormir, vai. Então, porque o Ponto virou príncipe e tá aí do lado. E você é uma sereia. Agora vê se dorme, vai. Nossa, cada um que eu escuto.